coração do mar. É terra que ninguém conhece, permanece ao largo e contém o próprio mundo como hospedeiro. A mulher do fim do mundo é essa mulher que luta, que acredita, que vai à luta, que não tem medo, que está acima de qualquer coisa, entendeu? Lutando contra preconceitos, lutando contra essas coisas ruins do ser humano, entendeu? Eu acho que essa mulher do fim do mundo, ela não é a mulher do fim do mundo. Ela é a mulher que veio para ficar e combater, rebater certas coisas. Essa é a mulher do fim do mundo. A Mulher do Fim do Mundo é o nome de uma canção que o Rômulo Frois fez para Elza. E é exatamente a partir desse nome e dessa música que veio o nome do disco, porque é uma música muito emblemática da vida dela, né? Esse projeto se caracterizou por ser um projeto de músicas inéditas composto pelo grupo para Elza. São músicas dedicadas a ela e compostas pelo grupo. Era um projeto de releituras de sambas clássicos cantados pela Elza, rearranjados por esse grupo, que é um grupo que tem uma formação quase como uma banda de rock, né? Duas guitarras, bateria, baixo, e aí com a inclusão da percussão. É uma união de quem bebeu muito do samba, mas que também vive dentro de uma cidade grande e que recebeu todas as influências dos gêneros mais diversos, do punk, do reggae, né, do rock. Ela embarca nas maiores loucuras, né? Quando a gente acha que a gente está fazendo alguma coisa muito louca, muito dissonante, que vai espantar algumas pessoas, ela diz, não, é isso aí, é disso que eu gosto, vamos fundo. Meu choro não é nada além de carnaval. Na chuva de confessos deixo a minha dor. Na avenida deixei lá a pele preta e a minha voz. Na avenida deixei lá a minha fala, a minha opinião, a minha casa, a minha solidão. Bom, a primeira coisa que a gente quis fazer foi falar da mulher. Entendeu? Eu acho que é um tema que está muito escondido, e a mulher geralmente ela é agredida em casa, mas ela não tem coragem de denunciar. Então a coisa que eu mais queria fazer era falar da mulher, falar da negritude, entendeu? Falar de sexo, falar dessas coisas que todo mundo é tão careta, entendeu? A gente, homofobia, entendeu? Tudo isso eu queria falar e a gente está falando isso dentro do álbum. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Eu sei bem o que é isso. Então, acho que tem bastante voz, bastante força para falar a respeito, que eu conheço. Só passei por esses dramas todos da vida. A Elza tem um poder de vida que é muito extraordinário, né? Então, é uma coisa de energia, de sobrevivência. Ela vai atravessando as eras, ainda com essa potência artística e pessoal, né? Ela é uma pessoa que quem encosta nela sente uma energia, se sente contagiado dessa energia vital que ela tem, dessa força, dessa vibração, desse espírito libertário. Eu acho que a Mulher do Fim do Mundo representa muito isso, né? Esse olhar da mulher, que é a mulher que fica. Então, um amigo ficou brincando, a gente tem que pensar muito bem que mundo nós vamos deixar para Elza Soares, né? Porque ela é a sensação que dá é que ela vai estar sempre, né? Mulher do fim do mundo, eu sou, eu vou até o fim cantar. Esse show tem momentos que eu choro, né? E tanta emoção, eu chego a chorar. Mas tá sendo lindo. Beleza, mano, fica com Deus. Quando der a gente se tromba a firmeza. Pena que corre é mil grau. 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 Beleza, mano, fica com Deus. Quando der a gente se tromba.
tava firme.